Não, o que você bebeu, filho? Eu bebi tudo agora, que eu nem sei, mãe, sério mesmo. Ele misturou. Me perdoa, mãe, sério mesmo, me perdoa. Cara, me perdoa. Tá bom, eu vou levar o celular no PA. Não. Um beijo do amigo, Gustavo. Me perdoa, mãe. Deixa eu dormir que ele melhora. Ô, Caio. Ô, Caio. Festa, velho. Pelo amor de Deus, velho. Não, não fica ouvindo, velho.